este parasacro anterior e o cilíaco inferior. A paciente de forma lateral, ok? Da mesma forma que faz os outros ajustes. Ó, aqui, tá bom? Ela segura. Essa, faz de maneira aqui, essa é a maneira. Ó lá. Essa é feita de maneira diferente, ó. Coloca a mão aqui. Isso. Tá bom? E a outra mão aqui. Tá? Pode ser feita assim dessa maneira. Assim, ou da forma tradicional mesmo. Aqui. Sem problema, tá bom? Eu fiz isso porque está na apostila para você não confundir. Tanto faz a posição da mão, tá bom? Ó, a gente traz mais ela aqui para a ponta, ó. A gente aqui, tá bom? A perna inferior estira mais um pouquinho, tá ok? Abre aqui, você vai entrar, colocar sua perna aqui na perna do paciente, ó. Fazendo isso aqui, tá ok? Segura aqui, tá bom? Rotaciona aqui. Você suspende um pouco a sua perna, tá? E vai fazer esse movimento. Segura aqui na região ilíaca, tá? Você fala o seguinte, rotaciona o ombro da paciente para a maca, tá? Dessa maneira. E você faz esse movimento aqui, ó. Para cima e para o lado, ó. Isso aqui, ó, para cima e para o lado. Só que simultaneamente, ok? De forma simultânea, ó. Tá vendo? Ó. Simultaneamente, para cima e para o lado, ó. Ok? Em outro ângulo agora, ó. Abre aqui a perna superior, tá bom? Coloca a sua perna. Segura a perna da paciente, ok? Rotaciona aqui, tá? A sua mão aqui, ó. Na região ilíaca, tá bom? Ó. Então você vai fazer esse movimento, ó. Você para cima, na direção da cabeça da paciente. E rotaciona. E movimenta, rotacionando, movimenta para o lado do terapeuta, para o seu lado. Aqui, ó. No sentido do terapeuta, ó. Aqui e aqui. Aqui e aqui. Só que é simultaneamente, ó. É esse o movimento. Tá bom? Aqui, ó. Chega mais pra cá um pouquinho, tá bom? Você pode fazer dessa maneira, a mão aqui, uma mão aqui e a outra aqui, tá bom? Pode ser assim, ou da forma tradicional que você vem fazendo antes, pode ser assim também, tanto faz, tá bom? Aqui, ó, a perna inferior, um pouquinho só dobrada, abre aqui a perna, ó, faz um lado e depois o outro, ok? Aqui, ó. Segura a perna aqui, ó. Segura a perna da paciente aqui, tá bom? Rotaciona aqui. Rotaciona, ó. Desce aqui, ó, o ombro na direção da maca, ok? Segura aqui. Ela já tá bem, como ela é muito flexível, já tá bem rotacionada. O ombro dela já está bem lá, pro lado da maca, tá bom? Ó, aqui. Segurou. A sua mão aqui, ó, para cima e para o lado do terapeuta, para o seu lado, ó. Ó. Pronto, tá feito o ajuste.